Olá pessoal, sou Ed Ferraz, esse é mais um vídeo. Vocês viram aí no início o barulho que essa máquina está fazendo. Ela está fazendo esse barulho na hora de lavar, não é na hora de centrifugar. E agora então a gente vai ver essa máquina especificamente. É o modelo da Brastemp. Aqui eu tenho a base, ela é o modelo Active 11 kg. E a gente já vai solucionar, vocês vão ver todo o procedimento. Pessoal, lembrando que para começo, feche o registro, bem fechado, tire da tomada. Melhor é desacoplar aqui a mangueira de entrada de água. Esse aqui, lembrando, para você que vai tirar e colocá-la de volta, não vai vedar rosca, porque ele tem uma borracha de vedação, já para ficar atento. E aí tira o cano de saída de água, e agora sim a gente pode virar a máquina para fazer a manutenção. Bom pessoal, então aqui nós temos uma chave 13, e aqui nós temos o problema, ó. Nesse kit de centrifugação, esse é o barulho. Então aqui, ó, geralmente acaba afrouxando esse parafuso, e aí a gente vai utilizar essa chave 13 e simplesmente apertar ele até o final. Dá para dar uma segurada aqui, ó, com a mão aqui na correia para ficar mais fácil. Então a gente aperta ele até o final, não precisa arrochar muito. E a gente pode testar. Ele já parou o barulho. Mas se caso alguns modelos, você aperta até o final, se continuar o barulho, solta um pouquinho, porque ele tem uma posição que não vai fazer barulho. E aí assim a gente consegue solucionar o problema desse barulho na máquina que faz quando lava, né? Não é na centrifugação, é quando lava. Apesar todo esse kit aqui é um kit de centrifugação, mas o barulho é só quando faz a lavagem. A gente vai fazer um teste para ver se realmente parou o barulho. Olha só pessoal, funcionando 100%. Ok pessoal, chegamos então ao final do vídeo. Se você gostou, deixe um like. Se não é inscrito, se inscreva no canal, habilite as notificações clicando no sininho. Se puder compartilhar os vídeos com os amigos, para que mais pessoas tenham acesso a essas informações, ok? Fico com Deus e até o próximo.